Olha lá, começar mais um vídeo aqui debaixo de neve, hein? Frio, neve no chão, mas o vício não tem temperatura que aguente. Vídeo de caça, bora entrar na target. Placa de stop tem que parar, hein? Boa sorte a todos no vídeo. Gente, o negócio tá feio aqui, hein? Não tem nada, velho. Matchbox comum, nada. 0-0, 5 pack já acabando. Com o Natal, né? Natal chegando, vai ser difícil a gente achar se quer alguma coisa. Olha, mainlinezeira. Primeira semana de janeiro, isso aqui vai estar bravo, hein? Pena que eu não vou estar aqui para ver essas posições, viu? Porque, olha... Nada, pessoal. Nada, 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 nada. Mario Kart. Donkey Kong. Isso aí, vamos partir para outra loja, porque aqui não demos muita sorte, não. Olha o Martezinho aqui agora. Gente, são 5h20 da tarde. Já tá noite. Bora lá. Vamos ver se a gente dá sorte aqui. Não tá dando muita sorte não, tudo vazio, velho. Tudo vaziozão. Chegando na taça semana, acho que não é bom pra caçar não, né? Tem uns packzinho aqui da Jurassic Park com esse hammer. Tá ruim não. Esse aqui ainda não tem, os outros eu comprei já. Vamos ver. Tem uma moça caçando, mas acho que ela não tá caçando pra colecionar, acho que ela tá caçando pra... Olha lá, Jaylen nos garagens chegou aqui. Não tem o set completo. Oh, já deu bom aqui, hein? Ó, esse aqui eu não vou deixar passar. Não tem o set completo, mas já deu bom. Vamos levar isso aqui. Ó, que bagunceiro isso aqui. Essa semana eu vim aqui e achei o... Não achei a picape, eu achei a Blazer. Achei ela, pelo menos. Deu bom aqui. Ah, já conseguimos alguma coisa. Já vamos não sair de mão vazia aqui, né? O que mais tem aqui embaixo? Não tem mais nada aqui embaixo. Aquela variante ali da Maís tá bem legal. Tem uma gondolazinha ali de mainlinezeira. Vamos ver se tem alguma coisa. Pelo menos tem mainline, né? É, tem... É, tá arrumadinho. Tá arrumadinho, mas é lote antigão. 1,8. Bora. O cara tá repondo aqui, vou perguntar pra ele se ele deixa eu abrir essa caixa. Só que eu não sei o que que é não, esse código aí. Vou perguntar, né? Não vou pegar aqui antes de abrir. Só queria ver o que tem aqui. Qual que é o código? G10 peças, vamos ver o que tem aí. Cheguei na hora certa, olha o que era. Das cucumbi. Vamos levar, né? Fazer o quê? Acho que é a primeira vez que eu acho essa cucumbi nas lojas. Agradecer o cara ali que deixou abrir, pedir. É nóis. Deu bom. Deu bom hoje. Ó, voltei aqui que ele colocou mais coisa. Pedi pra abrir a caixa, hein? Ele deixou. Não abri sem autorização. E ó aqui, ó. Ele acabou de colocar isso aqui, ó. Mustangão Chase da Muscle Machines. Vou levar, né? GT500 Chase. Esse símbolo aqui significa que é o Chase Limited Edition. Vamos ver o que tem mais. Ele acabou de colocar esses aqui também. É, o Chase só. Acho que é um por caixa. Esses aqui eu não vou levar. Inclusive, ó, se você tá assistindo esse vídeo, eu achei mais estoque na minha garagem isso aqui. Eu ia segurar, mas vou pôr algumas unidades lá no nosso site. A gente tem um site de vendas, mgminis.com. Então se você quer adquirir esse produto aqui, esse setzinho completo, vai lá no nosso site, que vai ter nesse exato momento que esse vídeo for pro ar. Exato momento, nossa caça continua. Bora lá, rapaziada. Home Pharmacy. Só não dá pra levar até drone aqui, né? Bora lá. Se liga, logo aqui na entrada do Walmart tem uns presentes de Natal, velho. Que da hora. Uma cesta de Natal da Coca-Cola. Vem uma pipoca, um balde de gelo, um abridor de garrafa e dois copinhos. Top. Tem o da Bud também. Empresa brasileira. Editor duvidou de nós. Colocou errou e ele que errou. Modelo? Modelo o quê? Colombiano, mexicano, eu não lembro. Mas não, kit de pimentas. Ó, outro da Coca ali. Já falei besteira. Bora lá. Vê o que a gente acha. Bem movimentado aqui. Cara chegando com umas caixas ali. Olha, vocês viram passando? Será que tô dando sorte ainda? Chegar no horário das reposições? Kaido House. Pô, parece que tem variação de cor isso aqui. Oxi. Aqui eu tenho, é mais claro aqui, isso é meio fosco, essa aqui é brilhante, cara. Será que tem variação isso aqui? Vamos ver os matchboxeira.
Matchboxzeira. Bagunçado, hein? Tiozinho não vem nesse corredor aqui não, não. Walmartzeira que tá meio bagunçado. Mario Kart, Cat, Peach, Lulu, Yoshi. Eu ia falar Luigi. É, não tá muito favorável. Ó, pro nosso lado aqui, ó. Vamos ver. As Pink aqui. Lógico que não ia ter nenhuma das boas. Ó os Johnny aqui, ó. Speed Racer. Olha o Skyline. Ó o editor. Cadê, editor? Não foi nem combinado, hein? Olha que legal esse R34. A gente podia fazer um comparativo, né? Da Hino, da Hot Wheels e da Johnny. Eu conheci esse R34 azul da Johnny. Bem bacana as paradinhas aí. Podia achar um White Line de presente de Natal, mas não tá rolando, não. R35. Não, vou comprar lá nesse lugar, não. Deixa eu dar uma olhada aqui embaixo. Nos 124. Da M2. Tá bravo também. Olha essa daqui da Jada. Tá mais brava ainda essa F-150. Ai, vamos ver o que tem por aqui. Só. É. Só aí. Acho que não leva nada, não. Até tem umas paradinhas. Chegou Jay Leno's Garage. Esgotou lá nosso site. Tô tentando mais. Setezinho bom. Chegou no Brasil, hein? E chegou no Brasil. E mesmo assim, continua vendendo. Que top, né? Bom, vamos pra uma Target. Tem uma Target aqui perto. Aliás, tem que ir antes que ela feche. Já são quase 10 da noite. Bora. Chegamos na Target, chovendo. Mas vamos lá, hein. Já sei tudo, é botão de curtir aí na chuva e vim fazer vídeo pra vocês, hein. Aí sim, hein. Ou é vício. Sei lá. Bora. Essa vai ser a visita mais rápida que eu já fiz na Target. Não tem nada. Nada. Até aqueles double color tá esgotado. Tem um boneco aqui, ó. Do Dragon Ball Z da Bandai. Olha. Da hora, hein. Zerado, velho. Hot Wheels, melhor presente. Ih, ó, a galera não gostou muito do caminhãozão da Target, não, hein. Só tem ele, não tem nada, só tem o caminhão da Target. R$15,99, tá errado. Ali é Team Transporte, né, não é esse preço. Tem nada, velho. Carrinho, eu falo pra vocês que o hobby tá fomentando pra caramba, ó. Ó o presente de Natal aqui, ó, ah, mas é pra molecada. Cara, pode até ser, mas tem molecada pra caramba, porque não tem marca nenhuma. Não tem Matchbox, não tem Greenlight, não tem nada. Tem esse Muscles Machine, que tá... Não, não é, aqui é Matchbox. Sei lá, o preço dele é R$4,99. Falando em Muscle Machine, tá vindo uma caminhonete Muscle Machine que é animal, velho. Isso é brincadeira, é um collab com um cara que reformou uma... Enfim, se eu achar a foto, eu ponho no vídeo aí na tela pra vocês. Mas é animal, gostei demais. Partiu pra uma outra loja, que tem um Walmart aqui perto. Porque aqui, ó, não tem nada. 10 horas da noite, a loja lotada. Nossa última parada, vai. Walmart de novo, vai. Vamos ver se a gente dá sorte. Aliás, já foi bom, já deu bom no vídeo. Podemos reclamar, não. Abrimos até caixa no vídeo. O tiozinho ficou bravo ali, mas não dá nada. É, Home and Pharmacy. Especialmente que são. Já, hoje é 22 de dezembro, 10h30 da noite. O Walmart tá aberto. E vai começar uma tempestade de neve essa noite. Vai cair o mundo de neve. E eu preciso ir embora, que eu tô partindo também. Deu ruim ali, é um acidente aí. Bora. Falei bastante, né? E aqui, lotado de gente aqui, mas tem uma esperada pra gravar. Isso aqui é preço de Hot Wheels Boulevard, não é M2. Mas por que que eu tô apontando aqui? M2 novo da Coca-Cola, velho. Fordinho, Fordinho não, Willys Gasser. Coupé, achei bacana. Aí logo atrás dele tem carrinho do PIB, Mr. PIB, que é um refrigerante. Também da Coca-Cola, uma F100. E são M2 novos, né? Esse aqui, Chevrolet Bel Air 1954. Enfim. Tem aqui também os M2 linha mais básicas. Mais básicas, foi complicado. Dodge Geon aqui. Dodge Geon, nossa, eu tô meio... Meio tantando a cabeça pra falar, né? E é isso, rapaziada. Acho que o nosso último stop também não vai dar... Não vai dar compra, não. Ficou bom no começo do vídeo. No final, tem um Bonnie Shaker aqui, Color Swifts, Swifters, Peter Pan, deu bom aqui, ó. Aí, ó, não tinha visto ainda, ó. Pô, e a Porsche, hein, até hoje não achei a Porsche, Porsche Super, né, da Chase,
E tá aqui, ó, Toyotinha eu vou levar, Fusquinha. Fusquinha eu vou levar também. Chegou no Brasil esse lote aqui, hein? Mas vou levar porque eu não tenho. Enfim, olha um ônibusinho da Maisto, que legal, velho. Aqui chama Adventure Force, né? Mas é Maisto. Bacaninha esse ônibus, hein? Chegou no Brasil esse ônibusão aí? Se chegou, eu não vi ninguém comentando. Achei bacaninha. Vamos ver o que mais aqui. Dá uma vasculhada aqui nesses matchbox, né? Aqui a galera não dá muito valor para as Toyotinha. É um carro mais de fora, né? Tipo, de outros países aqui. Não tem muito esse carro, então os caras não ligam muito. Podia, né? Achar uma Porsche Super aqui, Chase. Meu presente de Natal. Acho que não. Acho que já... Achei outra Land Cruiser aqui. Vou levar. Todas essas miniaturas da Matchbox sobe o valor. Essas Land Cruiser. Todas. Não conheço uma que perdeu o valor. Fusquinha. Vai cair. Eu vou pegar. E é isso. Mainlinezeira. Só a carniçaria. É, pessoal. Já cheguei aqui em casa de volta. Deu bom. No começo da caça deu bom. No final não tanto. Mas o que importa é... a alegria de ir, de chegar na loja, expectativa, vamos achar, não vamos. Oh, aliás, responde uma coisa pra mim. Quando você chega na loja, você começa a dar aquele passinho mais rápido na ansiedade? Eu tenho certeza que sim. Mas enfim, vou ficando por aqui. Toda semana tem vídeo de caça aqui no canal. Então deixa aqui nos comentários qual é o tipo de vídeo que você mais gosta aqui. A gente indo nos encontros, vídeos de caça, os unboxing, né? Que é as aberturas de caixa que a gente faz desde Mainline, Hot Wheels Premium, Matchbox, Johnny Lightning, Green Light... M2, nossos exclusivos, ou as compras que eu faço nos eventos, sei lá, né, tinha o quadro Papo Colecionador, que era logo no começo do canal, tinha o quadro Perguntas e Respostas, que a gente fez por um momento, tinha o quadro Jornal da iCast, deixa aí o comentário qual é o quadro que você mais gosta aqui do canal. Valeu, volto amanhã às 8h15 da noite, é nóis, bora colecionar, fui, tchau.